Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para quem verá os vídeos aí, ok? Estamos aí com mais um dia do mercado brasileiro. Novamente deram algumas oportunidades nas ações, tais como Petro, ok? O que nós tivemos aqui, Petro? Começou com um gap de alta, caiu, tentou subir novamente. Fez aqui um topo menor ao topo prévio, ok? Topo menor ao topo prévio, venda, saída. Linda saída minha no fundo de Petrobras. Depois ela pegou rumo aqui e voltou. Por que, pessoal, eu opero Petrobras? Estava atento em Petrobras hoje? Porque o dia ontem, como vocês sabem, foi muito volátil. Depois de um dia volátil como esses, independente da localização que ela estiver, eu acho interessante nós podemos ter dois dias interessantes ainda para a operação, porque ela ela pega uma volatilidade, né? Aqui nós estamos vendo aqui nos uh, 15 minutos, ela pega uma volatilidade, tá? Mas ela não termina tanto essa volatilidade, ela diminui mas ela ainda tem um grau de volatilidade aí por um ou dois dias. Então depois que um ativo faz uma, tem uma volatilidade maior, tá? bem, bem assim, uma volatilidade realmente que importante, tá? No, eu ainda fico atento ainda nos próximos dois dias dessa ação. Então detalhe aí para vocês novo como eu penso, como eu trabalho nisso, ok? Também eu tive uma entrada que, infelizmente, por erro meu, não deu, acabou não dando certo, a ideia estava corretíssima. Eu acabei saindo aqui no 0x0. 0. O que, que acontece? Ontem, no final do dia, nós tivemos aí uma super tendência, né? Pegou uma tendência no final do dia, abriu o guepado. Eu sabia que quem vê meus vídeos aí sabe o tipo de operação que eu faço. Eu sabia que perdendo um candle aqui de 5 minutos. Eu poderia entrar. Aqui deu o spread, pegou, demorou para é, executar a ordem, pegou aqui embaixo e ele foi, né, pessoal? Ele foi aqui. Ele chegou a cair aqui. Legal. Tá dando uma solução. Ele chegou a cair aqui até alguma coisa, tá? Mas eu não consegui sair da posição. Ok? A minha saída estava um pouquinho mais para baixo. Ela estava aqui. Não consegui sair, começou a voltar demais, então, estoupei no 0 a 0. O objetivo do vídeo hoje, pessoal, aqui é diferente, ok? Eu vou colocar o índice aqui para vocês, não é só para mostrar as ações que eu fiz, não, vou colocar os, o índice aqui que eu fiz. É, eu continuo é, em operação de swing trade, ok? Fazendo os várias batidas, obviamente, como eu falei, como eu estou em operação. Eu não posso mostrar o gráfico ainda que está em aberto para vocês, mas logo eu mostrarei o gráfico e as operações que eu fiz quando é, terminarem as operações aí. Operações essas que continuam aí na região do Dumb Money, ok? Então nós estamos aí, o, a região do Dumb Money ela foi alargada, vou colocar aqui melhor, tá? ela começou aqui. Fez, fez esse quadrado, deu uma largada, então nós podemos considerar essa região agora. É uma região extremamente complexa de se operar, está sendo complexa. tá E o meu objetivo com esse vídeo é falar um pouco, conversar um pouco com vocês como é que eu penso em relação a esse tipo de região. Eu já venho falado isso em vídeo, mas é sempre importante enfatizar. Veja bem. Qual que é o problema que acontece muito nessas regiões aqui, que aconteceu no dia de hoje? E isso aqui eu já comentei em vídeos anteriores também. Você começa com uma tendência, então aqui você tem uma tendência, aqui você quer perder essa tendência, quase perde a tendência, dá uma uma esticada, perde a tendência, baixa na de 200, sobe, volta aqui e agora nesse período nesse período agora que deu uma estabilizadinha na tendência tá? Então qual que é o problema? Qual que é o problema? muitas vezes o mercado não te dá uma tendência suficiente para você conseguir sair do trade então você vê essa tendência aqui logo do início ela ele caiu bastante para pegar alguma e depois caiu. Aqui ele pegou a tendência também, né? logo teve a, a média móvel de 200 para segurar. Aqui ele pegou a tendência, aí deu uma estabilizada. Agora é que pode, né pessoal? Pode dar o gain, porque aqui, tá? aqui, por exemplo, você teve 300 pontos. Se você é um operador mais curto, aí você consegue alguma coisa, mas se você quer trades um pouquinho mais longos tem dificuldade então o que, que acontece nessas regiões os setups perdem a eficácia Os setups perdem a eficácia então o que, que eu, o que que eu tenho feito e eu estou conversando muito com meus alunos é, a respeito disso eu tenho operado menor nessas regiões de Dumb Money então desde mais ou menos desse pregão aqui, esse pregão aqui, eu venho operando menor. Então eu venho operando menor. 1 um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem 10 pregões que eu estou operando com a mão menor. Ah, cena. Mas isso aí é muito complicado porque eu preciso tirar dinheiro do mercado. Eu sou um day trader. Eu preciso tirar dinheiro do mercado para viver. Sim. É, o que nós temos aí? Nós temos o seguinte: é, o mercado gosta de pregar muitas peças, muitas peças em nós, ok? É, ficar batendo cabeça em certas regiões do diário e nessas regiões você vai tomando stop. Seja qual método que você operar, então você vai tomando stop nessas localizações aqui, ó, nesses dias. Acaba se tornando grande o seu stop e você tem que encerrar o seu mês de tanto stop que você levou. E aí o que, que acontece? Vamos supor que ou ele tá, desgarre, ele dá uma desgarrada para cima, por exemplo. Ele dá uma desgarrada aqui para cima. Interessante, aí começa a ter dias mais voláteis, realmente a bolsa quer subir, continuar subindo. Alarga, dá um alargamento aqui, ou ou ele dá uma pancada também. Tá? Acontece bastante, como deu ontem. Né? Dá uma pancada sim, ele até vira tendência, as médias passam para cima. Né? A média móvel de 20 ela faz isso aqui. Ó. Já vi várias vezes acontecendo. Dá uma pancada, a média móvel de 20 faz isso. Ele entra numa tendência de baixa e começa a fazer candles aqui. Tá, ele pode fazer um candle verde aqui mas dá uma pancada depois começa a fazer candles maiores aqui e são nesses momentos nessa escapada do diário aqui ó é que se ganha o grande dinheiro aqui ou aqui também nessas regiões aqui por exemplo é uma outra delas aqui ó que Aqui agora que nós estamos a... aqui tá pior ainda porque aqui é top histórico. Aqui não era tanto assim. Né? Então existe uma diferença. Aqui é pior ainda. Aqui ainda você consegue os setups fluir melhor. Aqui aqui tem bastante dificuldade, entendeu? Então pessoal essa é como se fosse uma aula hoje para ensinar para vocês o que fazer, o que pensar quando o mercado está é, numa situação complexa, ok? Então o que nós temos aqui? Dêem uma olhada, material do upgrade aqui, ó. Momentos probabilísticos ruins para o trader. Eu nunca vi isso, pessoal. Nunca vi isso em material algum, ok? Nunca vi ninguém falar isso. É tudo, é tudo lindo, é tudo maravilhoso, tudo flui naturalmente, dá tudo muito dinheiro. Ninguém fala do momento ruim. Pelo senso comum, todo trade tem no mínimo 50% de probabilidade de dar certo. Isso na maior do tempo é verdadeiro, porém existem situações tão complexas de mercado, as quais envolvem possíveis figuras no intraday somadas à indecisão do diário, além da necessidade de definição de stop mais curta, e de certo que os trades profissionais se mantêm afastados daquele momento. Então, o que, que acontece pessoal? Existem momentos bem complexos no mercado, bem complexos no mercado, que nós traders profissionais ficamos mais observando do que batendo para day trade aqui. Não estou falando para swing, estou falando para day trade. Então, os day traders, o que eu faço? Eu diminuo a mão. Por quê? Nesse momento, na hora que eu diminuo a mão, eu diminuo. Se eu tomar stop, eu vou tomar stop menor, né? E isso não me afeta nem psicologicamente, não me afeta emocionalmente. E me deixa com gás financeiro e emocional para pegar quando isso desgarrar. Fica legal aqui. Ou para cima, ou para baixo. Ok? E aí ele pega uma tendência melhor, tanto para cima quanto para baixo. Ah, Cena, mas aqui tá, tá em clara tendência de alta. Está em clara tendência de alta, pessoal, mas vocês observem que, né? Vou tirar aqui para poder. Tá em clara tendência de alta, mas toma aquela pancada ontem. Ah, foi um fato especial, OK. Será que só só ontem mesmo? Ah, então nós temos aqui anteontem também, né? Começou em alta, aqui, pancada, depois pancada. Né? E aí a tendência de alta permanece. Você toma uma pancada no, no intraday. O, o mercado super autista mas tem as pancadas aí no intraday, ok? Então, e hoje, por exemplo, a dificuldade, a dificuldade é ele ganhar força aqui, né? Ele trava, trava, trava. Você não sabe se ele realmente vai engrenar ou se ele vai engrenar para baixo, porque ele tem espaço aqui para baixo também. Então assim. Quais esses momentos? São momentos que devem ser, é, Deve ficar atentos. São momentos probabilísticos ruins para o trader, para o day trader, tá? para o day trader. Então eu coloco outras situações aqui de mercado, tá? Outras situações aqui no upgrade mostrando que tem momentos ruins aí para as operações, tá? Então é tudo isso explicado aqui no upgrade, tá? Tem muitas coisas aí interessantes, ok pessoal? Estou é... fazendo esses no... um... os novos vídeos aí que virão, estarão em um novo layout aí, coisas diferentes aí para vocês, ok? Mais vídeos virão, estarei bem ativo aqui nesse final de ano no YouTube. Qualquer contato que vocês quiserem, eu vou deixar o meu e-mail, e o Skype aí na descrição do vídeo. Para vocês encontra... entrar em contato aí em relação às mentorias. Ok, pessoal? Aproveitem aí para fazer a mentoria no final do ano. Para poder entrar aí em 2020 aí com todo o conhecimento possível. Ok? Abraço a todos, pessoal.